Fala pessoal, professor Luiz Rezende, começando uma aulinha de conhecimentos bancários, que serve para o esquenta da Caixa Econômica Federal, mas serve também e muito para o Banco da Amazônia. A prova é agora domingo, amanhã nós temos uma super revisão de véspera aqui no Alphacom a partir das 8h30 da manhã. Então, boa noite a todo mundo que está aqui nessa aula noturna comigo. Boa noite, João Paulo, né, o nosso monitor. Vamos lá, vamos trabalhar. Pessoal, desde 2021, né, com o grande concurso do Banco do Brasil e com a grande procura para concurso do Banco do Brasil, nós tivemos requentado essa área de concurso bancário, né? Desde 2013, 2014, quando aconteceram grandes concursos bancários, que essa área estava meio esquecida, né? Que essa área estava meio devagar. E aí o Banco do Brasil ele teve uma reestruturação, a Caixa Econômica Federal se reestruturou, as instituições privadas se reestruturaram e deram um start, né? Deram uma retomada. Então, hoje nós temos perspectiva real. Pessoal, boa noite a todo mundo que está entrando, Cleia, Edvirges, Isabel, Fabiana, William. Tem material, sim. Daqui a pouquinho eu acho que os monitores deixam disponíveis, né? Então, vou até pedir para os monitores. Camila, boa noite. Estou acostumado a fazer evento à tarde e de manhã, que eu estou acostumando aqui com a noite. Fala, Fábio, todo mundo que está entrando. Então, pessoal, na verdade, requentou, né? Deu uma requentada o concurso para banco e agora vai. Agora a gente tem uma perspectiva real de edital da Caixa Econômica Federal Ampla Concorrência, de edital do Banco Central do Brasil, de edital da Comissão de Valores Mobiliários, de edital de bancos regionais, como o Banco do Nordeste, Banco do Rio Grande do Sul, de Brasília, do Nordeste. Inclusive, perspectiva de um novo edital do Banco do Brasil, aí para 2023, 2024. Então, essa área voltou a ser uma área, né? Assim como é tribunais, assim como é carreiras policiais ou administrativas, agora nós temos uma tradição de banco. Pô, só ano passado nós tivemos fora, né, como eu comentei, o Banco do Brasil, Banco do Sergipe, que é um banco importante, e Caixa Econômica Federal PCD, e teremos, como eu comentei, a revisão de véspera. Então fiquem comigo, porque essa semana eu tenho priorizado, tive uma aula no começo da semana para o BASA, né, para o Banco da Amazônia, e agora eu vou trabalhar um tema que é desenvolvimento, né, do tópico que eu estou esquentando e estou trabalhando, que é o mais importante tema de conhecimentos bancários. Conhecimentos bancários, digamos, é um certo contrabando para outras matérias que não caberiam em outro lugar. Então, o que é conhecimento bancários clássico? Comissão de Valores Mobiliários, Banco Central, Conselho Monetário Nacional, instituições financeiras, ou seja, o Sistema Financeiro Nacional e os serviços e produtos bancários. Cartão de crédito, cartão de débito, agora os novos serviços bancários, PIX, Open Banking, título de capitalização, garantias do Sistema Financeiro Nacional, aval, fiança, alienação fiduciária, os mercados, né? Mercado de câmbio, mercado de capitais, mercado financeiro. E só esses temas que eu pontuei para você já daria conteúdo para 1 milhão de provas. Só que aí eles fazem alguns contrabandos. Quais contrabandos? Eles contrabandeiam dentro de conhecimentos bancários ética do banco, contrabandeiam lei geral de proteção de dados,
contrabandeiam crime de lavagem de dinheiro e contrabandeiam sustentabilidade. Porque, em tese, não seriam tópicos de conhecimentos bancários, só que eles colocam lá dentro. E de todos esses temas, de todos esses tópicos, dessa amplitude muito grande que tem conhecimentos bancários para prova, o tema mais importante, mais relevante, só nas provas do Banco do Brasil foram responsáveis por 4 ou 5 questões em cada prova, é Sistema Financeiro Nacional. Se vocês prestam concurso para banco, vocês sabem disso. Vocês sabem a relevância, a importância dessa área, a relevância, a importância desse tema, né? Então, vamos desenvolver, vamos trabalhar. É um tema que ele tem várias pegadinhas e é um tema que ele está na ordem do dia, né? Desde o ano passado, com a situação complexa do Covid, o Banco Central do Brasil ele se movimentou muito, né? Primeiro criando o PIX, depois criando o Open Banking, depois estabelecendo sua própria autonomia, né? Através de sanção do presidente da República, e depois com essa situação de juros galopante e a taxa básica de juros tendo que subir. Hoje, por exemplo, a Petrobras anunciou, contra a vontade do governo, né, que já tinha declarado que pretendiam ter ações para diminuir o preço do combustível, um aumento no preço de combustível, e eu fiquei arrependido, porque eu pus gasolina hoje de manhã, mas eu não enchi o tanque. Se eu soubesse, eu encheria o tanque. Então, né, o aumento do preço da gasolina, do barril de petróleo, faz uma pressão inflacionária maior ainda. Então, sobre todos esses elementos que nós vamos trabalhar. Beleza? Então, quero ó, aula noturna, temos que estar animados, senão todo mundo vai dormir aqui. Então, pessoal, digam para mim, por gentileza, se vocês prestam concurso para banco, se vocês prestaram o Banco do Brasil, se vocês pretendem prestar o Banco da Amazônia, que a prova é agora nesse fim de semana, se vocês já me conheciam, se alguém aqui está me conhecendo pela primeira vez, né? Você só conhece pela primeira vez, né? Eu utilizei agora uma redundância. Se alguém está me conhecendo, nunca tinha tido minha aula, sou o professor Luiz Rezende, no Alphacom há 10 anos, fui servidor público estatutário por 13 anos, dirigente sindical no serviço público, ficava fomentando greve, né, por direitos aí dos servidores, e eu tenho o meu super mega corote galão d'água. É importante se hidratar. Bom, queria pedir aí para os monitores, para o João Paulo, verificarem o material, né? Nós temos material, enviamos o material. O material, na verdade, é o detalhamento dos slides que eu vou trabalhar. Então, peço a gentileza, João Paulo, de dar uma procurada de leve aí no material, se está disponível, beleza? Então, vamos lá, vamos começar a trabalhar, vamos começar a desenvolver. Ó, a Cleia está dizendo que prestou o Banco do Brasil e vai prestar a base. Então, tem que estar aqui. Teu lugar é aqui. Vamos lá. Ó, o William me está dizendo que não fez o BB porque não estava estudando. O concurso pegou de surpresa, né? Pegou de surpresa todo mundo, né? Na verdade, esse concurso do Banco do Brasil, ele não estava muito previsto, né? Então, o pessoal aí que prestou BB, ó, a Lívia, funcionária da Caixa Econômica, e agora quer focar aí para o concurso de nível superior do Bacen, mas acompanha minhas aulas. Beleza, pessoal, vamos embora, vamos desenrolar. Então, deixa eu dar uma pequena explicação como nós chegamos no Sistema Financeiro Nacional. Pessoal, o sistema bancário... Fala, Álvaro. Fala, queridão. Tudo bem? Pessoal, professor Álvaro presente. Parceirão, sempre dando um alô. Abraço, Álvaro. Valeu, meu irmão. Pessoal, o sistema bancário, estrutura bancária, existe desde a época do Império, né? O Dom Pedro II criou a Caixa Econômica Federal. Naquele momento tinha outro nome, mas desde o Império existia essa tradição, existia essa cultura de criação de estruturas bancárias. O Banco Central do Brasil e o Conselho Monetário Nacional existem desde 64. No dia 31 de dezembro de 64, foram criados, na mesma lei, o Banco do Brasil, o Banco Central do Brasil, e a Caixa Econômica Federal. E 10 anos depois, cerca, né, de 10 anos depois, foi criada a Comissão de Valores Mobiliários para tratar, para cuidar do mercado de ações, né, do mercado da Bolsa de Valores. Bom, mas na verdade, por que existe a necessidade e por que é tão importante a existência do Sistema Financeiro Nacional? Porque vocês concordam, ó, vocês estão vendo aí a crise da Rússia e da Ucrânia, que é, na verdade, na Europa Oriental.
né, em tese, um local geograficamente e culturalmente muito distante do Brasil. Tudo bem que nós temos a influência de Mayakovsky, que temos a influência da própria Revolução Russa, do Strogonoff, da vodka, mas a influência cultural da Europa Oriental é muito pequena no Brasil, né? Porém, nós temos uma interdependência econômica muito grande, né? Vide os fertilizantes por conta do agronegócio, vide o petróleo e o aumento absurdo do petróleo. Então, estou dizendo isso porque os mercados, eles são integrados, né? Os mercados, eles são interdependentes. Você vê os Estados Unidos querendo negociar e dar uma aliviada na Venezuela, para a Venezuela voltar a vender petróleo para os Estados Unidos, para que eles se tornem menos dependentes do mercado e do petróleo que vem lá da Europa Oriental. Então, justamente por conta dessa interdependência que existem nos mercados, e no início dos anos 80, acontece um processo em vários países do mundo de hiperinflação. E um dos países que mais teve hiperinflação, adivinha quem era? O Brasil. Eu tenho 46 anos de idade, portanto eu vivi essa época. Mas vocês, talvez, alguns não tenham vivido. No início dos anos 80, no governo Sarney, o bigodão imortal da Academia Brasileira de Letras, o Brasil viveu uma situação de hiperinflação galopante. Nem de longe lembra a situação atual, né? Era muito pior. Ó, hoje, nós estamos com uma inflação acumulada nos últimos 12 meses que perpassam ali perto de 10%. Nos anos 80, a inflação chegou a 2 mil por ano. Você tinha aumento todo dia. Tanto é que tinha uma lei que você não podia remarcar preço enquanto o mercado estivesse aberto. Porque os mercados, eles ficavam remarcando preço porque a inflação era tão grande que você precisava relocar volume ao longo do dia. E aí eu me lembro que o meu pai, quando ele recebia o salário, ele já ia para o mercado comprar comida, porque se deixasse para outro dia já não dava mais. Pessoal, antes que eu continue, obrigado, João Paulo. O João Paulo, nosso monitor, está aqui em destaque, ele tem o link do material. O material está redondinho, né? O material tem teoria, tem questões. Então, baixem o material, porque é uma forma de você ir acumulando conteúdo. E é só fazer uma rápida inscrição. Se alguém aí não for inscrito ainda no canal, se inscrevam, é gratuito, para que a gente possa trabalhar com material, que é uma cortesia nossa, beleza? Esse galão vai me dar... como chama? Bursite. Bom, pessoal, então, o que que acontecia? Eu me lembro que o meu avô, ele dava dinheiro de presente. E aí eu queria um Shape Stacy Power Peralta, um shape de skate. E aí quando eu ganhei dinheiro, meu pai disse, vamos agora comprar, porque se deixar para amanhã já está caro. E essa situação de hiperinflação lá dos anos 80 levou as principais economias do mundo a se reunirem. Só que você acha que banqueiro vai se reunir aonde? Você acha que ministro vai se reunir aonde? Nos Balcãs, no Oriente Médio. Os caras fizeram uma reunião na cidade suíça de Basileia. As principais economias do mundo, os principais ministérios de justiça e economia do mundo, para que definissem regras do sistema financeiro internacional e, particularmente, do sistema bancário. Porque nós temos bancos espanhóis no Brasil, Santander. Nós temos a presença do Banco do Brasil e da Caixa Econômica Federal em tudo que é lugar. É muito comum você viajar, né, para qualquer outro país e você vê lá um postinho do Banco do Brasil. Você vê um postinho lá dos bancos privados brasileiros, como o do Itaú. Hoje em dia, tudo bem, né? Com Open Banking, não existe mais essa necessidade muito grande de você ter agência, de você ter posto de atendimento, porque com o seu Mobile Banking, com o seu Open Banking, você faz de qualquer banco, de qualquer lugar a movimentação. Mas por conta dessa existência de bancos em outros mercados, por conta do mercado de ações, ele movimentar ativos no mundo inteiro. E por conta dos mercados serem cada vez menores, criou-se a cultura de você estar presente em outros mercados. Aí acontece o primeiro encontro de Basileia. E o primeiro encontro de Basileia acontece nos anos 80 e ele determina regras do sistema financeiro internacional, exigências de liquidez dos bancos,
exigência de percentual de alavancagem, segurança e controle de riscos. Ou seja, as regras do jogo começam a ser estabelecidas. Aí acontece o encontro de Basileia 2, anos depois, para ir refinando aquilo que foi definido no primeiro encontro. E depois existe o encontro de Basileia 3, já nos anos 2000, para já dar mais um detalhamento, para dar mais uma arredondada na parada. Só que do que adianta as maiores economias do mundo se reunirem em Basileia se os países eles têm autonomia jurídica? Se você precisa definir em cada país a legislação. E aí o que acontece? Os países precisam regulamentar, criar leis para se adaptar à Basileia. E se você não se adapta à Basileia? E se você resolve não seguir as regras, as leis internacionais? Se você não se adapta à Basileia, você precisa ter bala na agulha, né? Por exemplo, a Rússia, falando novamente da guerra, ela se preparou durante décadas para o que ela está fazendo. Então, por mais que ela esteja sofrendo sanções econômicas, ela tem ali uma, digamos, gordura para queimar do ponto de vista financeiro. Também com a China do lado parceiro fica fácil, né? Então, a Coreia do Norte, por exemplo, é um país que ele está isolado, não participa de acordos internacionais, mas os bancos não vão para lá. Fica difícil você ter negociação, com um país que não aceite essas regras. Então, o Brasil, ele é signatário de Basileia, né? O Brasil, inclusive, participou das três reuniões de Basileia. E, portanto, o Brasil, ele precisava regulamentar todas aquelas regras para que os investidores estrangeiros investissem no Brasil, apostassem no sistema bancário brasileiro e, em contrapartida, os bancos brasileiros estivessem em outro lugar. Pessoal, por que eu fiz essa necessária introdução? Essa introdução é uma introdução ao sistema financeiro internacional. E essa introdução justifica muita coisa que eu vou dizer para vocês. Porque, afinal de contas, o Brasil ele simplesmente implementa regras que outros países eles definem também, implementam também, que são os acordos de Basileia. Finalmente, o Brasil ele tem uma estrutura chamada Sistema Financeiro Nacional. O Sistema Financeiro Nacional não é um órgão público. Não é uma entidade da indireta, é uma estrutura, né? Não tem concurso para o Sistema Financeiro Nacional. Então, é um conceito. Eu costumo dizer que o Sistema Financeiro Nacional é uma família. Por exemplo, só existe a família quando a família tem membros: pai, mãe, avô, avó, tio, irmão. Quando as pessoas vão morrendo e não tem sucessão, a família acaba. Então, a família é composta de elementos. O sistema financeiro nacional é composto de elementos. Muito cuidado com o que eu vou dizer agora, porque é um dos elementos que criam mais confusão em concurso público. Daqui a pouquinho, eu vou mostrar para vocês um mapa do sistema financeiro nacional presente no site do Banco Central do Brasil, que, na minha opinião, é o melhor e mais seguro mapa. Porque existem alguns outros mapas do sistema financeiro nacional na internet, que eles mudam uma nomenclatura aqui, eles mudam um termo ali, e eles estruturam diferente aqui ali. E é óbvio, né, que se você tem o Banco Central do Brasil como autoridade monetária brasileira, e se ele tem um mapinha, né, um fluxograma de como funciona o sistema financeiro nacional, é lá que você tem que ir, é lá que você tem que apostar, é lá que pode cair na prova. Beleza? Então vamos conhecer agora essa estrutura do Sistema Financeiro Nacional. Ó, o José Luciano está dizendo que é iniciante em concurso. Bem-vindo, José. Pode confiar, pode assistir a aula. Vai aos pouquinhos, né? O importante é a caminhada, né? A velocidade, o sucesso são consequências. O importante é caminhar, meu irmão. O importante é você continuar estudando. Inclusive, deixa eu contar um causo para vocês. Pessoal, nós tínhamos até 2019 o presencial do Alfacon em São Paulo. E aí um aluno, ele sempre vinha para aula e ficava dormindo. Sempre vinha para aula e ficava dormindo. O tempo todo ficava dormindo. E aí tudo bem, né? Ele ia lá no canto, ficava dormindo. Acordava, dormia, acordava, dava uma prestada de atenção na aula e dormia. E ficava nessa. E aí eu conversei com ele, eu falei, cara, não é melhor você se preparar direito, focar em outro momento da sua vida.
Acho que você anda muito cansado, né? Você só dorme. E aí ele disse que estava exausto, que ele trabalhava numa fábrica, que ele, enfim, que ele tinha uma rotina muito corrida e que ele ficava muito cansado. Eu falava, cara, então, né, você está jogando dinheiro fora. E aí ele me disse que era melhor ele ir para aula, mesmo que dormindo, mesmo que ficando pouco tempo, mas ali naquele ambiente de estudo, do que cancelando matrícula e indo para casa. Porque ele sabia que se ele fosse para casa, talvez ele não voltasse. Então, ele saber que estava ali, mesmo assimilando pouco, era o que ele precisava para depois retomar direito. Então, façam isso. O importante é a caminhada, nem sempre a velocidade. Bom, pessoal, o sistema financeiro nacional, ele é dividido em dois subsistemas: no sistema normativo e no sistema de intermediação. Eu estou falando o termo, estou utilizando o termo sistema. E aí existe aqui uma pegadinha maldosa para concurso público: sistema normativo e sistema de intermediação. Vamos falar um pouquinho do sistema normativo. O sistema normativo, ele não. Ninguém abre conta no sistema normativo. No sistema normativo, ninguém tem produtos bancários. Você não faz Pix, você não tem cartão de crédito, cartão de débito, não faz empréstimo, nada disso. Simplesmente, o sistema normativo, ele cria normas, por isso que tem esse nome, e ele supervisiona. E dentro do sistema normativo, eu tenho dois tipos de entidades: entidades normativas e entidades de supervisão. Então, ó, Sistema Financeiro Nacional, sistema de intermediação, que eu estou deixando um pouquinho de lado agora, e sistema normativo. Dentro do sistema normativo, eu tenho entidades normativas e entidades de supervisão. Então, eu posso afirmar, pessoal, que uma entidade de supervisão faz parte do sistema normativo, do Conselho Monetário Nacional, do Sistema Financeiro Nacional. Vocês diriam que está certo ou errado essa afirmação? Isso aí caiu em prova e foi meio polêmico quando caiu. Entenderam a pergunta? Vamos novamente. Eu posso afirmar que uma instituição de supervisão do Sistema Financeiro Nacional é uma entidade que faz parte do sistema normativo. Certo ou errado? Digam para mim, por gentileza, se vocês tivessem essa questão em prova, o que vocês responderiam? Porque teve pegadinha, a pegadinha foi maldosa, a pegadinha derrubou muita gente. E por que a pegadinha derrubou muita gente? Porque daqui a pouquinho vocês vão aprender comigo que o Banco Central do Brasil, ele é uma instituição de supervisão dentro do sistema normativo. Então, todo mundo que respondeu certo, está certo mesmo. Perfeito, é isso mesmo. Ele faz parte do sistema. Bom, então vamos conhecer as tais entidades. Então, é assim, né? Quando aparecer alguma questão, eu vou resolver questões na aula de hoje. Quando aparecer uma questão que diga que o cliente, pessoa física ou jurídica, abre conta, faz investimento, né, faz empréstimo no sistema normativo, isso está errado. O que ele faz é no sistema de intermediação. É no sistema de intermediação que estão os bancos, que estão as corretoras, que estão as instituições que movimentam a grana e que fazem dinheiro. Beleza? Então vamos conhecer o Sistema Financeiro Nacional pela representação do próprio Banco Central do Brasil. Pessoal, essa imagem aí, né, essa figura, como eu comentei com vocês, está lá no site do Banco Central. E se eu fosse vocês, eu imprimiria, porque é maravilhosa para você conhecer a estrutura. Deixa eu habilitar um raio laser aqui, porque aí eu vou acompanhando com vocês. Olha só: órgãos normativos e órgãos supervisores. Então, tudo isso aqui, ó, todas essas duas primeiras linhas fazem parte do sistema normativo. E dentro do sistema normativo, nós temos instituições que trabalham com a moeda, oferecem crédito, trabalham no mercado de capitais
e no mercado de câmbio, comprando e vendendo dólar, euro e tudo mais. E quais são, né, essa primeira linha aqui, os órgãos normativos do Sistema Financeiro Nacional, que, portanto, fazem parte do sistema normativo? Conselho Monetário Nacional, e aí você tem aqui um Conselho Especial para Seguros Privados, que é o Conselho Nacional de Seguros Privados, e você tem uma instituição que cresceu muito nos últimos anos, por conta dessa desregulamentação, né, o pessoal trabalhando sem carteira assinada, toda essa situação, que é a Comissão Nacional de Previdência Complementar. Pessoal, qual é a grande primeira dica? Qual é a dica de ouro? Apareceu o nome Conselho? É normativo. Porque o Conselho manda na parada toda. O Conselho controla toda a estrutura. Então é fácil. Apareceu o termo Conselho, é normativo. Apareceu o Conselho de alguma coisa, é quem manda, quem determina as regras, quem determina os padrões. Perfeito? Não se esqueçam disso. Só que aí nós temos as entidades supervisoras dentro do sistema normativo. E aqui nós temos o Banco Central do Brasil e a Comissão de Valores Mobiliários, que estão vinculadas ao Conselho Monetário Nacional. Você tem a Superintendência de Seguros Privados vinculada ao Conselho de Seguros Privados. E você tem a Previc, né, que é a Superintendência de Previdência Complementar, vinculada ao Conselho. Perfeito? Esses vínculos associativos, eles são extremamente importantes, porque esses vínculos, eles são abordados muito em prova. E aí, lógico, né, pessoal, deixa eu falar uma coisa. Vocês concordam que o professor, ele não pode deixar a aula muito complexa? Porque se ele deixar a aula muito complexa, você não vai entender nada. Vocês sabem que eu estava assistindo outro dia o noticiário e estava lá um ex-ministro das Relações Exteriores do governo Fernando Henrique Cardoso. Acho que era o Recupero. Deixa eu ver aqui só para fazer a citação certa. Será que era o Rubens Recupero? Não era o Rubens Recupero. Bom, eu não lembro do nome, mas era um senhor, né, já idoso, e ele foi ministro das Relações Exteriores, um dos mais importantes diplomatas brasileiros. E aí ele estava fazendo análise aí da guerra da Ucrânia. E aí o jornalista, William Vac, disse para ele: ó, eu vou simplificar, porque a função do jornalista é tornar meio tosco, meio simples, o comentário super elaborado que você fez. E aí o ex-ministro, numa prova de humildade, ele falou o seguinte: eu tentei ser professor, só que a minha aula era tão complexa que os alunos ficavam admirados com o meu conhecimento, mas decepcionados porque não entendiam nada. Então, o professor, ele não pode fazer isso em nenhum lugar. A função do professor é simplificar. A função do professor é pegar algo difícil e tornar traduzível para vocês. Pessoal, cada um de vocês que está assistindo essa aula tem uma área de formação, né? Cada um tem uma área de especialização. Então, tem gente aí que é advogado, que é, sei lá, terapeuta ocupacional, contador, e você, administrador, e você precisa falar de uma forma que todo mundo entenda. Então, a parada é simplificar. Eu, quando o aluno ele diz que minha aula foi complexa, eu fico com o coração partido, porque eu preciso sempre simplificar. E outra coisa, vejam se vocês concordam. O professor ele precisa passar toda a matéria, é a minha obrigação, é a minha responsabilidade, passar todo o conteúdo. Mas existem conteúdos mais importantes do que outros. Existem tópicos mais relevantes do que outros. E a minha função também é dizer isso para vocês. Dizer, ó, o tema A é mais importante que o tema B. Conhecer essa estrutura é mais importante do que conhecer aquela estrutura. E quando você consegue esse grau de refinamento, esse grau de compreensão, aí você começa a saber o que tem que estudar mais. Não é isso que vocês esperam da gente? Uma aula focada, uma aula simplificada e uma aula em que o professor, ó, isso aqui é importante, isso aqui não é muito, isso aqui cai direto, isso aqui cai pouco. É para isso que a gente está aqui. E é isso que vocês podem contar de mim. Então, eu estou dizendo isso porque de todas essas entidades aqui, ó, da primeira e da segunda linha, quais são de longe as mais importantes? De longe as mais relevantes? O Conselho Monetário Nacional, o Banco Central do Brasil e a Comissão de Valores Mobiliários. Esses três aqui, ó, são, sei lá, 90% das questões de prova que abordam o tema. Muita coisa. Pessoal, mas vocês estão vendo que aqui embaixo, na terceira linha,
tem as entidades operativas que fazem parte do sistema de intermediação. E essas entidades que fazem parte do sistema de intermediação são as entidades, como, por exemplo, os bancos comerciais, que nós negociamos, que nós compramos. Beleza? Então, essa é a estrutura do Sistema Financeiro Nacional, nesse quadro aí, né, que está lá no site do Banco Central do Brasil, citação devidamente feita, e que é muito legal para você memorizar. Beleza? Pessoal, vocês entenderam a estrutura? Entenderam como o Sistema Financeiro Nacional ele se estrutura com entidades que criam as regras, entidades que estão lá com o cliente para abrir conta, estão lá para você investir, coisa e tal? Bom, então vamos continuar, vamos desenrolando. Para vocês saírem dessa aula, preparados para responder qualquer questão sobre o Sistema Financeiro Nacional, que, repito, é um tema complexo, mas um tema necessário. Continuando. Pessoal, essas entidades que eu vou listar agora são entidades de intermediação, são entidades operativas, são entidades em que eu faço negócio. Instituições bancárias, instituições não bancárias, Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo e não financeiras ou auxiliares. Então é óbvio, né, que o que cai mais na prova são as instituições financeiras bancárias. Sabem por quê? Porque é aqui que está o Banco do Brasil, a Caixa Econômica Federal, o BASA, o Banco de Sergipe, o Banco do Nordeste, o Banco do Rio Grande do Sul, o Banco de Brasília. Então, todas as instituições bancárias que nós prestamos concurso estão dentro das instituições bancárias. E antes de eu começar a falar, né, das instituições bancárias, como que o banco, qualquer banco, ganha dinheiro? Pessoal, vocês fazem ideia qual é a empresa mais valiosa do Brasil? De todas as áreas. Qual é a empresa mais valiosa do Brasil? É uma empresa automobilística, empresa de tecnologia, é uma estatal, é um banco? Se vocês fossem citar uma empresa, a mais valiosa, que mais vale no Brasil, qual seria? Não adianta colar não, hein? Porque isso aparece em todo lugar, né? Vocês teriam alguma ideia? Pessoal, a empresa mais valiosa do Brasil chama-se Itaú. O Itaú é um banco privado, como a gente sabe, né? A Anne Oliveira respondeu corretamente. E ele tem um valor de mercado que é o maior entre qualquer empresa do Brasil. Ele foi ultrapassado aí durante um tempo pelo Nubank. E quem fica na rabeta dele é o Banco do Brasil. E é interessante, né? Porque como que o banco ganha dinheiro? Como que o banco consegue ter tanto lucro? Na verdade, os bancos, eles ganham quando você tem crise e quando você está bem. É interessante isso. O banco ganha dos dois jeitos. O banco ganha das duas formas. O banco ganha quando você está mauzão, quando a economia está desabando, igual agora, e quando a economia está bem. E o banco ganha da seguinte maneira, pessoal. Ó, né, só para a gente pegar os dados, deixa eu pesquisar rapidamente aqui, ó. Maiores empresas do Brasil. Se você for pesquisar as maiores empresas do Brasil, você vai perceber que, ó, então assim, né, em valor absoluto, né, de valor de mercado, tem uma certa variação, mas você tem, ó, entre as 10, você tem 4 ou 5 bancos. Então isso é muito relevante. E sabe por que que você tem 4 ou 5 bancos? Esses 4 ou 5 bancos, eles formam as maiores empresas do Brasil? Porque, de forma muito simplificada, como que o banco ganha dinheiro? Existem os agentes superavitários, aquele que tem grana e pode investir. E tem os agentes deficitários, que é aqueles que não têm grana e que pegam empréstimo. Então, vamos supor que a aluna Flávia Barbosa é uma agente superavitária, é um cliente que tem grana, La Plata. E o Ilami é um agente deficitário, precisa de grana. Então, a Flávia, ela investe no meu banco. Ela investe R$1.000. E eu prometo para ela ter uma taxa de lucro por mês de 1%. Então, pessoal, não vou ficar fazendo conta aqui de juros composto, né? Então, eu... 1% não, 1% tá bom, né? Então eu dou 1%. Então ela recebe
1% dos R$ 1.000, ou seja, ela recebe R$ 10 todo mês. Então, todo mês ela recebe dezão. Só que eu empresto esse dinheiro dela para o William. Só que o William me paga 2%. Ou seja, ele me devolve por mês, porque eu emprestei os 1.000 dela em 10 vezes. E aí ele me devolve por mês R$ 102. Tá barato esses juros, hein? Mas tudo bem. Ele devolve por mês para mim R$ 102 dos 1.000 que eu emprestei para ele. Só que eu pego R$ 1, perdão, ele me devolve 120. Eu cobro 2% de R$ 1.000. Só que eu pego esses 120 que ele me pagou e eu dou 110 para Flávio. E aonde ficam os outros 10? Com o banco. Porque os juros pagos por quem paga, pega empréstimo é maior do que a média de lucratividade dos investimentos. Deu para entender? Deu para entender como que funciona? É exatamente assim. Então você tem agente deficitário, agente superavitário, e você tem essa relação do banco emprestando dinheiro do outro. O banco empresta dinheiro de quem faz investimento. E por isso que o banco ele quer tanto que a gente faça investimento nele. Porque o banco ele quer ganhar dinheiro em cima do nosso dinheiro. Aí é lindo, né? Aí o banqueiro fica parrudão. A Mônica está dizendo que estava procurando aula para o concurso da Caixa e encontrou a aula ao vivo. Então, bem-vindos aí, né? O pessoal está chegando, está aquecendo. É um horário um pouco alternativo, mas vamos lá, né? Vamos trabalhar e vamos desenvolver. Dou aula o tempo todo. Então, obrigado pela moral e pela presença aí, Mônica. Bom, pessoal, então vocês entenderam qual a parada, vocês entenderam como o banco funciona, né? Então, nem todas as instituições que fazem movimentação conosco são instituições bancárias. Existem as instituições não bancárias. E aí, dentro das instituições bancárias, existem quatro classificações. Os bancos comerciais, que estão a maioria dos bancos que a gente conhece, né? Dentro dos bancos comerciais, tem o Banco do Brasil, a Caixa Econômica. Não, Caixa Econômica Federal não. Tem o Banco do Brasil, tem o Basa, o spread bancário, exatamente, né? E o spread bancário, que o Fábio pontuou, é o banco ganhar dinheiro com dinheiro do outro do cliente. Só que pode ter um problema. Ó, pessoal, já que o Fábio falou de spread, tem um pequeno problema nessa história, né? Como que se o banco ele não tiver muita liquidez, se o banco ele fizer muita alavancagem, se o banco ele emprestar muito dinheiro do cliente, o que vai acontecer? Ele vai ficar dependente do cliente não quebrar, do cliente pagar, de não ter uma grande crise econômica, de não ter desemprego. Porque se a Flávia. A Flávia não, se o William, que pegou o dinheiro, começar a dar calote, e se o calote for muito grande, eu começo a ter um efeito cascata de não conseguir pagar quem investiu dinheiro comigo. E aí eu começo a me desestruturar. É óbvio que isso não acontece com os bancos, os grandes bancos, né? Os bancos enormes que a gente conhece. Mas muito banco já quebrou por aí. Hoje o Banco Central, ele tem um nível de segurança muito grande, ele tem um redesconto, reservas compulsórias. Eu já vou trabalhar isso com vocês. Mas a gente teve muita quebradeira de banco no Brasil, hein? Bancos famosos, bancos grandes, foram simplesmente extintos e alguns foram incorporados, comprados por outros bancos. Então isso é normal, isso acontece, faz parte do show. Beleza? Bom, pessoal, então existem as instituições bancárias, que são os bancos comerciais, que a maioria dos bancos estão aí, né? Todos os bancos que a gente tem concurso. Só que existem as caixas econômicas. Houve um tempo. Pessoal, eu sou de São Paulo e eu tenho, como eu disse, 46 anos, né? Barbas brancas. Alguém que está aí assistindo essa aula lembra da nossa caixa, nosso banco? O banco, a Caixa Econômica de São Paulo. Quem lembra do Banerje, a Caixa Econômica do Rio de Janeiro? Então, eu já vou falar, William, já vou falar de redesconto. Quando eu for entrar para explicar o Banco Central, eu vou falar de redesconto e vou falar de reservas compulsórias. Pessoal, vocês lembram das caixas econômicas estaduais? Teve um tempo que os bancos tinham caixas econômicas estaduais. Aí elas foram fechando, particularmente a de São Paulo, ela foi vendida para um banco privado. Então, hoje, a única Caixa Econômica que nós temos é a nacional, é a Caixa Econômica Federal. E a Caixa Econômica Federal é tão importante, porque domingo, agora no fim de semana,
nós temos concurso do BASA, né? Do Banco da Amazônia. Não é do Banco do Amazonas, é do Banco da Amazônia, que é um banco que faz muito fomento, né, para a região norte do país. Na prova do Banco da Amazônia, tem um tópico no edital que é Caixa Econômica Federal. Então, a Caixa Econômica, ela movimenta produtos e serviços bancários, mas ela também trabalha muito com política pública, né? Ela trabalha muito com Minha Casa Minha Vida, que agora mudou de nome, Auxílio Brasil. Ela trabalha com política compensatória, né? Fundo de garantia. Então, é engraçado, porque mesmo no concurso de outra instituição, aparecem questões sobre a Caixa Econômica Federal. Pessoal, então existem também as cooperativas de crédito e os bancos cooperativos. A cooperativa de crédito, ela é composta de membros, né, que ficam dando empréstimo e pegando dinheiro entre si, e você pode criar um banco cooperativo. Tem muita cooperativa de crédito agrícola, porque o crédito rural no Brasil, ele tem um volume muito grande por conta da importância do agronegócio brasileiro, né? O Brasil, ele é líder em exportação de várias commodities. Um dos países que mais exporta elementos do agronegócio, mas o Brasil, por isso que o Brasil, ele tem um problema, né, nessa questão aí da guerra da Ucrânia, que é o fato da Rússia ser o país que mais vende, que mais exporta fertilizantes do mundo, a Rússia. E o Brasil é o país que mais compra fertilizantes do mundo. Então, quando a Rússia para de vender fertilizante, o Brasil, ele tem problema de uso de fertilizante agrícola no agronegócio. Então, a cooperativa de crédito é isso, né? Você tem pequenos produtores rurais. Os pequenos produtores rurais muitas vezes nem têm o conhecimento e nem têm condições de pegar empréstimo bancário, de pegar crédito rural. Você cria uma cooperativa e aí você cria um banco cooperativo. Mas os bancos comerciais, eles são esses aqui. Pessoal, me digam por favor aqui no chat, qual foi a grande novidade? Eu não estou falando de PIX, nem de Open Banking, nada disso. Qual foi a grande novidade da estrutura bancária brasileira dos últimos anos? O Brasil, ele viveu uma revolução que, na verdade, o mundo todo, né, já está vivendo, mas no Brasil foi muito pesado. No Brasil foi muito intenso. Qual tipo de instituição que foi criada nos últimos anos no Brasil? Tem alguma instituição, algum tipo de instituição que no Brasil começou a ser criado? E cá entre nós, né? Tem um monte. Nos últimos anos? Digam para mim, por favor. Deixa eu aumentar aqui para a gente ir acompanhando. Que tipo de instituição, pessoal? O cuscuz vai ficar o olho da cara. O cuscuz vai ficar o olho da cara. Pessoal, a grande novidade dos últimos anos foi os bancos digitais. E eu vou ser sincero para vocês. Eu sou um cara fiel, ao meu banco. Eu tenho conta no banco há muito, muito, muito tempo. Desde que eu me tornei servidor público. E olha que eu já exonerei e eu tenho a conta ainda nesse banco que eu recebo pelo Alfacom. Mas, após muita resistência, eu abri uma conta nesses bancos digitais. E eu abri a conta mais para conhecer, ver como que era, ter uma outra alternativa bancária, né? E aí, beleza, então eu comecei a movimentar um pouquinho de dinheiro. E aí eu precisava abrir uma conta PJ. E aí eu liguei para minha gerente do banco tradicional, que eu tenho conta há 1.836.000 anos. E aí ela disse: olha, você tem que... E era no meio do Covid, era no ano passado, no meio da restrição, no meio da restrição de distanciamento social. E aí ela disse: olha, você tem que trazer um monte de documentos, você tem que vir aqui no banco. Eu venho aqui um dia de atender, né? As agências não estão abrindo, para abrir a conta PJ. Aí eu falei: pô, mas eu sou cliente há tanto tempo. Ela disse: é, tem que ser assim, infelizmente. E aí, beleza, né? Eu nem fui. Aí, o professor André Adriano, né, menção honrosa, professor do Alfacom, professor muito bom, professor de Direito Constitucional e outras matérias, ele falou para mim: cara, eu abri conta nesse banco aí. Aí é o seguinte: é só abrir. É só você ir lá e abrir a conta, faz tudo pela internet, você nem fala com ninguém. Você conta, abre primeiro uma conta pessoa física, 2 dias depois você abre uma conta pessoa jurídica. Abri, deu certo, rapidinho, sem burocracia, e agora eu continuo utilizando o meu banco tradicional,
mas eu utilizo bastante banco digital. Porque o banco digital ele tem uma grande vantagem, né? Você não tem agência para ter custo, você não tem os funcionários, você não tem a estrutura. Você tem apenas a praça digital. Você tem apenas o mobile banking, que é o aplicativo, e o internet banking. Então, quando você não precisa gastar grana com agência, luz, telefone, segurança, estacionamento, sofá, cadeira, você pode investir tudo na internet. Então, os bancos digitais, eles ganharam muito espaço no Brasil. É muito comum as pessoas terem apenas contas em banco digital. Os caras não cobram tarifa, né? Não tem tarifa de movimentação. Você abre a conta lá e quando você menos espera, você já tem um cartão de crédito. Então, o banco digital está ganhando muito espaço no Brasil. Tanto é que no Nubank, quando ele estreou na Bolsa de Nova York, ele se torna a primeira empresa do Brasil. Depois o Itaú reagiu, né, e voltou a ser a maior empresa. Então, na verdade, assim, a maior empresa do Brasil vai migrando, né? Ou é a Vale, ou é a Petrobras, ou é o Itaú. Ficam lá os três brigando pelas primeiras colocações. Mas o Nubank, quando abriu as ações dele, voou. Voou e depois estacionou. O que é normal quando você oferece ações pela primeira vez na Bolsa de Valores, né? Então, existe essa questão. Beleza? Então, pessoal, o banco digital é aquele que não tem agência, aquele que não tem estrutura física. Agora, e o banco tradicional? O banco tradicional ele tem uma outra classificação agora, que chama-se banco digitalizado, que é o banco que nasce físico, que ele se mantém físico. Você pode ir na agência, você pode conversar com o gerente, você pode tomar um cafezinho, mas ele tem recursos digitais, como o mobile banking, que é o aplicativo, como o internet banking. Perfeito? Pessoal, eu posso afirmar que na classificação do Sistema Financeiro Nacional, o banco digital está numa classificação diferente do banco digitalizado. Se a gente for voltar aqui, ó, para essa estrutura, que são as entidades bancárias ou monetárias, eu posso afirmar que o banco digital, que é o banco que não tem agência, e o banco digitalizado, que é aquele que tem agência, mas tem aplicativo, se encontram em classificações diferentes do Conselho do Sistema Financeiro Nacional, do Banco Central do Brasil, ou eles têm a mesma classificação? Digam aí enquanto eu tomo uma aguinha marota. Pessoal, tem a mesma classificação. O Banco Central do Brasil, ele não criou uma classificação especial e exclusiva para o banco digital. Então, o banco digital, ele é uma instituição do Sistema Financeiro Nacional. Dentro do Sistema Financeiro Nacional, o banco digital é um banco comercial, assim como o banco digitalizado. Não tem diferença nenhuma. Perfeito? E qual é o critério para que eu possa entender uma instituição como bancária? Ó, é exatamente isso aqui, ó. Tem a faculdade de criar moeda. Ué, mas quem cria moeda não é o Banco Central? Pessoal, é assim, ó. O Banco Central do Brasil, ele emite a moeda. Ele vai lá, liga a maquininha, imprime a moeda, cria moeda discricionária ou imprime a nota ou fabrica a moeda. Isso é emitir a moeda, tanto discricionária, né? Emitir a moeda. Só que a moeda emitida, ela não pertence a ninguém. A moeda emitida, ela entra no sistema financeiro. Quando que eu crio a moeda? E quem cria a moeda é o banco comercial. E como que o banco comercial cria a moeda? Da seguinte maneira. O Alfacon, ele é um agente superavitário. E ele deposita para mim o meu salário, agente deficitário, todo mês. E aí, então, não tem uma situação física, né? O Evandro, o nosso CEO, Evandro Guedes, ele não vai com uma maletinha lá de dinheiro no meu banco e diz: deposita aí para o Resende. Óbvio que não, né? Isso não teria sentido nenhum. Então, na verdade, é feita uma transferência de valores. E quando que a moeda emitida pelo Banco Central ela vira dinheiro? É criada a moeda. Quando esse valor que o Alfacon depositou na minha conta, eu utilizo para pagar uma conta, eu utilizo para fazer uma transferência.
eu utilizo para imprimir, para tirar dinheiro no caixa eletrônico, para pagar um boleto. E quando eu faço isso, eu criei a moeda. Então, tomem cuidado com as palavras, porque as palavras podem derrubar você. Quem cria a moeda é o banco. Na hora que eu pego aquele valor que está na minha conta e introduzo no sistema financeiro de algum jeito, sacando dinheiro na boca do caixa, sacando dinheiro no caixa eletrônico, pagando um boleto, pagando uma conta, transferindo para alguém, fazendo Pix para alguém. Beleza? E aí eu criei a moeda. Mas o Banco Central do Brasil, ele emite a moeda autorizado por quem? Quem chega para o Banco Central e diz: pode emitir, pode jogar dinheiro aí na economia. Tem alguém que autoriza? Pessoal, até janeiro de 2021, quem autorizava o Banco Central do Brasil a emitir a moeda era o Conselho Monetário Nacional, que é a entidade superior do sistema financeiro nacional. Só que em fevereiro de 2021, através do... Não é mais Luminoso, tem que tomar cuidado com isso. Então, até janeiro de 2021, quem autorizava a Caixa Econômica, o Banco Central do Brasil, a emitir a moeda era o Conselho Monetário Nacional. Só que aí veio a lei complementar 179 de 21, que deu autonomia para o Banco Central. E quando o Banco Central ele tem autonomia, ele se torna uma autarquia de regime especial. Antes ele era vinculado ao Ministério da Economia. E quando ele se torna uma autarquia de regime especial com autonomia, você não precisa mais de autorização para ninguém. Então, o Conselho Monetário Nacional, ele continua sendo a estrutura superior, continua sendo um órgão normativo vinculado ao Banco Central do Brasil, que é uma entidade de supervisão. Porém, ele não precisa mais de autorização, é o Banco Central que manda, exatamente como você está dizendo. Perfeito? Então tem autonomia. Pessoal, qual foi a primeira coisa que vocês fizeram na vida quando ganharam autonomia de maioridade legal? Quando vocês fizeram 18 anos de idade? Pode dizer. O que vocês fizeram para comemorar os 18 anos? Vocês fizeram alguma coisa imoral, ilegal ou que engorda? Como dizia a grande Rita Lee. Pessoal, com a autonomia do Banco Central, você não muda o local do Banco Central no sistema financeiro nacional. Tem essa questão, viu? Tem que tomar muito cuidado com isso. Muita gente equivocadamente pensa assim: ah, tudo bem. Então agora o Banco Central é autônomo, então significa que ele não está mais no sistema financeiro nacional. Claro que está. Significa que o presidente do Banco Central do Brasil não está mais no Conselho Monetário Nacional. Claro que está. Não mudaram as atribuições do Banco Central. Não mudou o local do Banco Central. O que mudou foi que agora ele tem autonomia. O presidente do Banco Central não é mais ministro. Perdeu status, não tem mais status de ministro, e você tem algumas questões, digamos, de ordem administrativa. É aquela autonomia, fui encher a cara, é aquela autonomia que você faz de. Ô Wallace, diz aí, você faz 18ão, tá loucão para fazer coisas que você não podia fazer, só que aí você descobre que não adianta ter nada até autonomia se você não tem dinheiro. Não adianta nada ter autonomia se você não consegue pagar conta. Então, aí que tá. Aí fica igual um estagiário do sindicato que eu era diretor, que ele é estagiário, né? Não tem grana. Aí ele foi levar a namorada, que ele estava começando a namorar, para um motelzinho. Só que ele estava com o dinheiro contado. Ele estava com a grana contada. E aí ele tá lá com o dinheirinho contado, relaxando, tá lá. De repente, o que que ela faz? Ela abre o bombom que estava na cabeceira e ele tinha que pagar. E aí ele pediu uma grana para ela para dar uma complementada, porque ele estava desguarnecido. Óbvio que o namoro não durou, né? O Durango não tinha nem dinheiro para pagar um bombom no motel para a menina. Então, pessoal, é isso, né? Então existe essa autonomia relativa. E, na verdade, a autonomia do Banco Central, ela tem um elemento importante, que é o efe... Eu não estou dizendo que é correto, mas estou dizendo que é importante na estrutura. Fala, Melquisedeque. Olá, meu querido, estou de volta na área.
Você não tem cartão de crédito internacional, né? Abraço. Pessoal, então, o Banco Central do Brasil, ele tem agora um presidente. Antigamente, o presidente do Banco Central era um cargo de livre provimento, livre nomeação e livre exoneração, né? Então, você podia exonerar o presidente do Banco Central, e o presidente do Banco Central, ele era exonerado a cada mudança de presidente, né? Sempre que você mudava, né, a chefia do executivo, o presidente do Banco Central rodava. Só que agora não. Agora você tem o chamado efeito da continuidade. E o efeito da continuidade é o presidente do Banco Central ter um mandato de 4 anos. E esse mandato de 4 anos, ele entra em 2 anos do presidente que vai suceder o presidente anterior. Então, por exemplo, vamos supor que o Neymar, já que ele foi eliminado da Champions, né, não tem o que fazer, ele é candidato a presidente do Brasil. Vamos supor que o Neymar, ele é eleito presidente do Brasil. Bom, aí, nesse caso, o presidente do Banco Central, indicado pelo presidente Bolsonaro, ele vai ficar 2 anos no governo. Não, é 4 anos. Ele vai ficar 2 anos no governo anterior e 2 anos no governo posterior. Ele vai ficar 2 anos no governo posterior. E por que ele vai ficar 2 anos no governo posterior? Para gerar o efeito da continuidade. Porque o dominou, se fosse 3 anos, o presidente que indica o presidente do Banco Central praticamente não iria trabalhar com ele, só se tivesse a reeleição. Beleza? Então o mandato é de 4 anos, ficando 2 anos. Sabe por que você pensou que fosse 3 anos? Porque o atual presidente do Banco Central teve uma exceção de regra, porque agora que foi autonomia. Então, como agora foi autonomia, ele vai alavancar para frente os 4 anos. Aí depois acerta. Beleza? Então, pessoal, dito tudo isso, vamos trabalhar a instituições não bancárias, né? Isso não cai muito. Vamos trabalhar as funções do Banco Central do Brasil. Pessoal, repito, hein? O Banco Central do Brasil não perdeu suas funções, não perdeu suas atribuições, não perdeu suas características. O Banco Central do Brasil, ele criou, por exemplo, o PIX, e ele foi alterando o PIX. Vocês viram as novidades do PIX? Teve uma novidade ontem. Uma novidade do PIX é o PIX saque, outra novidade é o PIX troco. Antes de falar do Banco Central, vamos dar essa atualizada aí de produtos e serviços bancários, porque isso é importante. O PIX, ele foi criado como uma experiência de você agilizar o sistema de pagamentos, né? Deu mega certo, mega certo. O PIX, em maio de 2021, menos de um ano da criação, ele ultrapassou todas as negociações de TED e DOC juntas. Isso é muita coisa. E hoje ele é majoritário, e agora, uma semana atrás, ele bateu de novo o recorde. Só que o Pix começou a dar problema, né? Porque toda vez que você tem dinheiro envolvido, você tem um malandrão, você tem um criminoso querendo ser esperto. E aí começaram a ter aqueles sequestros Pix, né? Eu vi uma cena aberradora, não sei se vocês viram. Acho que foi em Belo Horizonte. Uma mulher estava passando com o telefone celular, e aí deram uma muvucada nela, todo mundo juntou nela. E aí se eu dava no canto assim, você não sabia o que estava acontecendo. Porque as pessoas se juntaram nela e ficaram no canto na parede, numa avenida principal, em Belo Horizonte. Então você não sabia se estava, sei lá, eles estavam se pegando coletivamente, se era um grupo de amigos fazendo uma fofoca. Só que enquanto eles estavam lá apertando ela, alguém pegava o smartphone dela, mandava lá desbloquear e ficavam fazendo Pix. Então tem as novidades do Pix, né? Pix saque, Pix troco, Pix pré-datado. Agora tem Pix parcelado. Vocês viram isso? Os bancos estão criando Pix parcelado. Eu ainda não entendi como que funciona. Eu vou marcar mais uma aula aí para frente de conhecimentos bancários, porque agora o Pix não é mais novidade, né? Virou conhecimentos bancários. E eu vou tentar entender o que é esse tal de Pix parcelado. Ó, o William me tem uma dúvida aqui, uma pergunta, né? Rezende, neste caso, se houver alguma pressão, o presidente do Bacen pode sair sem cumprir o mandato? Em outra gestão, isso não pode acontecer. Bom, o presidente do Banco Central, ele pode pedir exoneração quando ele bem entender. Ele não tem obrigação de ficar no cargo, né?
Então, vamos supor, mas aí qual é a diferença, William? A diferença é que o presidente ele perde a capacidade de exonerar, porque deixou de ser um cargo de livre nomeação e livre exoneração. Agora é um cargo de mandato pré-estabelecido. Então, o que pode acontecer é um presidente ter uma política econômica que o presidente do Banco Central, por ser alinhado e ter sido indicado pelo presidente anterior, ele discorda. Só que, na verdade, vamos ser sinceros, William, quem determina a política econômica é o Ministério da Economia. E o Ministério da Economia determina a política econômica pautado nas decisões e análises dos seus técnicos, orientando a meta da inflação, né, que é definida pelo Conselho Monetário Nacional. Então, eu sinceramente acho que tem muita divergência política, mas a política econômica, e principalmente a política financeira, ela é meio padrão, né? Então, eu sei que a gente fala isso, e o pessoal acha que a gente é louco, mas a política econômica, grosso modo, pessoal, não estou falando políticas sociais. A política econômica, as soluções econômicas são as mesmas do governo Bolsonaro, do governo Temer, do governo Lula, do governo Dilma, do governo Fernando Henrique Cardoso. Então, eu sinceramente acho que não vai ter uma situação de ruptura, mesmo porque, como o Banco Central tem autonomia, você não tem mais obrigatoriamente aquela relação próxima e de prestação de contas com o presidente, mas essa é apenas a minha opinião e a minha visão de todo, né? Pix parcelado. Ô, Luminous, por que que vocês acham que tem o Pix com data futura? Isso aí é para acabar com o quê? Já que a gente está falando disso, né? O Pix futuro é para acabar com o quê? Ó, porque o Pix ele está dominando, ele está se tornando quase que o único produto bancário. Vocês já perceberam isso? Ó, a gente utiliza o Pix para transferir, a gente utiliza o Pix para receber, a gente utiliza o Pix para comprar. É cada vez mais comum compra em Pix. Vocês sabem que eu, há uns meses atrás, eu estava num restaurante. E aí o restaurante ele caiu o sistema. E aí eu fiquei pensando, o que que eu faço agora? Eu vou lavar prato? Eu só tenho cartão. E caiu o sistema do cartão. Eu não vou sair para pegar dinheiro para voltar. E aí eu virei para o cara e falei: faz Pix. Fiz Pix, acabou a história. Então, pessoal, o Pix com data futura, ele é para você cobrir e para você parar com cheque pré-datado. Porque o que é o cheque pré-datado? Eu dou o cheque para você para vencimento futuro, né? Ou acabar com o cheque caução. Eu dou o cheque para você, se eu não te pagar, você executa o cheque. Se eu te pagar, você me devolve o cheque. Então, o Pix com data futura, ele é para acabar com o cheque pré-datado e com o cheque caução. E o Pix parcelado, a gente tem que ver como funciona. Mas se for mesmo parcelamento, ele pode começar a entrar nos cartões. Tem que ver direito como que vai acontecer, né? Evita acabar o dinheiro da conta de uma vez. É para acabar com o cartão de crédito. É, os caras eles querem entrar em todas as áreas, beleza? Pessoal, deixa eu só fazer uma pergunta, já que eu comecei a falar disso, né? Antes de falar das atribuições do Banco Central, alguém aí já fez Pix saque ou Pix troco? Vocês já ouviram falar? Sabem como funciona? O Pix é um tema que com certeza vai cair muito em prova. Já caiu em prova na prova do Banco do Brasil e da Caixa Econômica, e eu acho que é um dos temas mais prováveis para o futuro, mas de longe, meu irmão. É óbvio, né? Porra, o meu barbeiro aceita Pix. O tiozão da esquina que vende o coco, vende. É porque eu compro coco, porque o meu cachorro curte um coco. Tem que ser geladinho e tem que ser cortado. Ele vai lá e come o coco. O tiozão que vende coco na rua aceita Pix. E o professor. Denúncia. Momento da denúncia. E o professor Norberto Florindo, professor de Direito Penal do Alfacom, não sabe o que é Pix. Nunca ouviu falar. Outro dia eu tinha que transferir um dinheiro para ele. Eu perguntei para ele se ele aceitava o Pix. Ele virou para mim e disse: quê? Nunca ouvi falar. Não sei do que se trata. Então, pessoal, denúncia feita. Professor Norberto Florindo não sabe, não conhece, nunca ouviu falar do Pix e ele quer ser apresentado. Beleza? Pessoal, como que funciona o Pix saque e o Pix troco?
para a aula não ficar mecânica, né, para a aula não ficar travadinha, deixa eu explicar para vocês como funciona, porque eu acho, eu tenho uma desconfiança, viu? Vejam, ó, me digam, por favor, se eu estou sendo muito pessimista na minha desconfiança ou se tem a ver mesmo. Pessoal, eu sou uma padaria. Hoje, sabe o bandido pé de chinelo? O bandido que fica assaltando o lugar? Porque bandido grande meu irmão, nem pega na arma, né? Bandido grande manda. Então, né? Então, o. Deixa eu ler aqui o que o Luminoso escreveu. Se você puder repetir, quando está a previsão para edital a ser lançado da Caixa Econômica? Luminoso, o presidente da Caixa Econômica Federal, quando lançaram o edital para PCD, ele declarou que haveria um concurso para 4 mil vagas no primeiro semestre de 2022. Então, eu acho que ele tem grande probabilidade de lá para junho, julho, até porque tem a data eleitoral, né? 3 meses antes das eleições, você não pode lançar edital. Então, eu acho que, né, você não pode, perdão, você não pode nomear se não tivesse sido promulgado o concurso. Então, nós temos, a real expectativa de ser lançado no primeiro semestre de 2022 agora. E quem declarou isso foi o presidente da Caixa Econômica Federal. Continuando, pessoal. Então, o bandido pé de chinelo, ele não assalta mais padaria, restaurante, porque hoje as pessoas não trabalham com dinheiro vivo. É até meio impressionante, assim, você ir num lugar o cara pagar com dinheiro vivo, né? Porque hoje em dia a gente faz Pix, a gente tem cartão, e pouca gente manipula dinheiro vivo. Então, o bandido pé de chinelo, que fica fazendo assalto, ele não tem muito o que assaltar a instituição. Só que o que é o Pix-saque, o Pix-troco? Eu sou, ó, atenção, hein? Utilidade pública. Eu sou uma padaria. E aí, eu deixo lá um cartaz. Aqui tem Pix-saque e aqui tem Pix-troco. Aí eu posso chegar na padaria, dizer, vou fazer um Pix-saque. E aí eu faço um Pix-saque para a padaria de R$ 30 e a padaria me dá R$ 30 em dinheiro. Ou seja, como se fosse um caixa eletrônico, como se fosse um correspondente bancário. E esse é o Pix-saque. E o que é o Pix-troco? O Pix-troco é quando eu compro pão, aí a conta do pão deu R$ 15. Ao invés de pagar R$ 15, eu pago 30. E aí ele me devolve 15 em dinheiro. Minha opinião pessoal, eu acho que se o bandido for olhar para a padaria e ver que tem uma plaquinha lá, Pix-saque, Pix-troco, ele vai saber que tem o que ali? Dinheiro vivo. Para dar para a pessoa que faz o Pix-saque, Pix-troco. E eu acho que, infelizmente, essas instituições, elas vão ficar bastante suscetíveis a assalto. A roubo? Vocês acham que eu estou sendo muito pessimista? Vocês acham que não vai rolar? Que não vai acontecer isso? Eu acho que tem grande probabilidade de acontecer isso. Mais grande probabilidade de acontecer isso. Beleza? Digam se eu estou muito pessimista quanto à humanidade. Bom, pessoal, de tudo isso, vamos trabalhar com as características e funções do Banco Central do Brasil, que é tema certo em concurso público. Mas não tem jeito de não cair em concurso. Essas, ó, tira até um printão aí. Apesar de estar no material, né? Tira um print de tela aí, porque esses elementos eles são fundamentais. E isso é uma das coisas que mais cai em concurso. Uma das coisas mais recorrentes em concurso. Uma das coisas mais presentes em concurso público. Não tem jeito de não cair isso aí, né? Porque alguns temas para concurso, eles são muito, mas muito recorrentes. Eles são muito presentes. Como, por exemplo, as atribuições do Banco Central do Brasil. Beleza? Então, vamos lá. Vocês também estão meio pessimistas, né? Mas não é que é pessimista, é que é uma coisa meio óbvia, é uma coisa meio provável, né? Vamos começar a trabalhar, portanto, as funções do Banco Central do Brasil, um dos elementos mais importantes para concurso, um dos elementos mais recorrentes para concurso. E fiquem comigo, porque hoje eu vou explicar a taxa Selic, a taxa básica de juros e por que que o governo brasileiro, por que que o Banco Central, melhor dizendo, ele está aumentando tanto a taxa Selic? Quem ele quer conter? Bom, a primeira função do Banco Central do Brasil
é fiscalizar as instituições financeiras e aplicar penalidades previstas. Pessoal, o banco trabalha com dinheiro, né? E banco trabalha com dinheiro do outro, com o nosso dinheiro. Então, o banco ele pode ter alguma ação que, digamos, faça com que o banco ele corra muito risco de liquidez, corra muito risco de falir, de fechar as portas e não pagar as suas obrigações. Então, o Banco Central do Brasil, ele autoriza o funcionamento das instituições financeiras. Eric, pessoal, eu queria pedir para os monitores deixarem aí no chat o material, né? Então, tem o material está redondinho em cima desse tema. Então, eu queria pedir para os monitores deixarem o material de novo, o link do material aqui no chat, para quem não pegou, poder pegar o material. Pessoal, então, por exemplo, eu vou montar um banco, né? O Banco do Rezendão, banco digital. É um processo longo e demorado para montar o banco? E quem autoriza, quem controla esse processo é o Banco Central do Brasil. Então, ele autoriza o funcionamento, ele fiscaliza o funcionamento, ele aplica sanções, porque ele supervisiona. É uma instituição de supervisão. E se ele é uma instituição de supervisão, é ele que determina o funcionamento das instituições bancárias. E tem muito banqueiro por aí malandro, hein? Ele administra a dívida interna, né? Ele administra a dívida com os estados e municípios. Controla e fiscaliza o crédito. Pessoal, o Banco Central do Brasil ele tem várias ferramentas para controlar o crédito. A mais eficiente é a taxa Selic. Mas também tem o redesconto, também tem as reservas compulsórias, que daqui a pouquinho eu vou falar. O Alan está dizendo que para abrir uma conta na Caixa Econômica Federal, tenho que pagar alguma taxa de abertura? Não sei. Não sei, Alan. Eu não sei qual que é o procedimento comercial da Caixa Econômica Federal, porque isso não cai em prova, né? Você não pode, na prova, montar uma questão que tenha a ver com a relação de cliente do banco. Eu vou te dar um exemplo, Alan. Nós temos, domingo agora, prova da BASA, né? Do BASA, do Banco da Amazônia. Então, não vai cair em conhecimentos bancários qual é o valor que o BASA cobra para que você tenha a conta. Porque isso é uma informação interna do cliente. Portanto, eu não sei. Eu tenho conta na Caixa, mas eu não lembro. Acho que não, né? Muito provavelmente não. Porque a Caixa Econômica Federal ela tem uma política, que é uma política de ser assistencialista, né? Ela oferece acesso às políticas sociais compensatórias do governo. E eu não sei, Alan, mas é improvável. Acho que é mais provável que não. Se alguém souber, diga aí, por favor, mas isso não vai cair em prova, porque é uma questão comercial do banco. E essa questão de valor, de taxa, não pode cair, né? Mesmo porque a taxa pode mudar, né? Não cobra. Ó, pessoal, a informação já chegou e a Aline está nos informando que não cobra. Pode abrir a conta sem gastar dinheiro. Porque não tem lógica, né? Você não vai ter nem dinheiro, vai gastar o quê? Ele já cobra tarifa, né? E, pessoal, o banco não quer que você não seja cliente. Tem o Open Bank agora. Os bancos estão vendo dados de todos os outros bancos. O sistema abriu, livre comércio total. Então, o que o banco puder facilitar para você abrir conta, ele vai facilitar. Ele não cobra e se bobear, ele te dá até dinheiro. Através de crédito, né? Dinheiro que depois ele vai cobrar. Então, você chega lá, você não tem grana nenhuma... Aí o cara te dá cartão de crédito, te dá cheque especial, para você já entrar endividado. Beleza? Pessoal, continuando, né? Então, ele controla e fiscaliza o crédito através de algumas ferramentas. E aí entra o redesconto e as reservas compulsórias, que depois eu vou detalhar com vocês. Autoriza o funcionamento das instituições, eu já falei isso, né? Garante o poder de compra da moeda brasileira. Pessoal, vamos falar um pouquinho sobre poder de compra? Essa aula não é de mercado de câmbio, né? Pessoal, ó, quem não tem material, quem está entrando agora, o João, ele... Valeu, João, muito eficiente. O João, ele deixou de novo aí o material. Então, é só clicar nesse link, fazer uma inscriçãozinha rápida, quem ainda não é inscrito, para acessar o material, beleza? Vamos voltar à vaca fria. Pessoal...
Tá dando erro aonde? No material? No link do material? Ou na abertura da conta da Caixa Econômica? Vamos lá. Ah, entendi. Mas tenta de novo depois. Ô, João, dá uma olhadinha, por favor, nessa questão do link. Pessoal, o Banco Central do Brasil, ele opera no câmbio, né? O Brasil, ele tem o câmbio flutuante, ele não tem o câmbio fixo. Então, o Banco Central, ele opta por deixar o câmbio rolar pelo mercado, estabelecer o valor da moeda brasileira em relação ao dólar. Só que quando a gente diz que uma das funções do Banco Central do Brasil é garantir o poder de compra da moeda, isso tem a ver com o poder de compra da moeda brasileira em comparação à moeda estrangeira. E a moeda estrangeira de comparação é o dólar. Então, vocês diriam que se o Banco Central do Brasil ele tivesse várias ações para aumentar o poder de compra da moeda brasileira, portanto, aumentar o peso da moeda brasileira, fazendo com que a moeda brasileira ela chegasse até o dólar, né, tivesse um processo de dolarização, e que o dólar valesse um real, isso seria positivo para a economia brasileira? Isso seria, óbvio, né? Tudo tem um aspecto positivo, né? Mas o que eu quero dizer é outra coisa, deixa eu me expressar melhor. Vocês diriam que se tivesse essa ação, a gente só teria pontos positivos? A gente não teria nada negativo numa situação da nossa moeda estar muito valorizada, estar extremamente valorizada? Qual que é o resultado de uma moeda nacional muito valorizada? Por um lado, você aumenta o poder de compra brasileiro em relação a produtos estrangeiros. Então, muito provavelmente, você vai mais para a Europa, você vai mais para Miami, você vai comprar mais no Paraguai, você vai viajar mais de avião, você vai fazer mais viagens internacionais. Mas, por outro lado, qual é o ponto negativo? Qual é o grande problema se a moeda brasileira estiver muito valorizada em relação ao dólar? Pode ter um baita problema. Pode ter um problema de importação, porque exportação. Porque se a moeda brasileira está muito valorizada, o produto brasileiro fica mais caro, fica pior comprar em dólar. Então você tem que ter um equilíbrio, né? Pessoal, agora liberou, agora está tudo certo. Agora o link do material está funcionando. Então é só clicar no link, baixar o materialzão e guardar. Beleza? O ponto negativo é que a gente não venderia. O ponto negativo é que eles iriam comprar de um mercado menos valorizado para o produto ser mais barato. Então é o problema da exportação. O ministro da Economia, o Paulo Guedes, ele deu uma declaração dizendo que o ideal seria o real na casa, o dólar, perdão, na casa de 3,50. Porque se tivesse na casa de 3,50, você não perderia tanto poder de compra da moeda e você teria uma moeda que valeria a pena exportar, beleza? Estou dando um exemplo do ministro. Pessoal, olha que lindo você dar uma aula imparcial. Eu preciso contar isso para vocês. Eu preciso abrir meu coração para vocês. Deixa eu te contar uma coisa para vocês antes de continuar. Quando estourou a guerra na Ucrânia, fiz um evento. Um evento que eu fiquei 2 horas contando a guerra da Ucrânia, contando as origens, contando a formação da OTAN, Pacto de Varsóvia, formação e destituição da União Soviética. Todos esses elementos, né? Esses elementos de geopolítica. E aí, beleza, eu fiquei 2 horas fazendo evento, foi um evento muito, muito assistido, um evento que teve muito público. E tem lá umas, tem 15 mil visualizações, foi no sábado retrasado. Então depois procurem. Aí é o seguinte, aí tinham dois comentários que eu achei interessantes. E quando você está dando aula, você não está emitindo sua opinião pessoal. Você está trabalhando ali em cima daquilo que pode cair. Então tem um monte de comentário, né? Essa minha aula da Ucrânia. Se alguém assistiu, diz aí. Mas eu achei dois comentários interessantes. Um comentário dizia assim: aí, comunista fazendo comunismo. Comunista fazendo coisa de negócio de esquerda. E aí, um outro comentário dizia assim: olha lá,
olavista, bolsonarista, está defendendo o governo. Então, quando eu consigo, na mesma aula, ter um comentário dizendo que eu sou comunista vermelho e maldoso e vilão, e outro comentário me criticando dizendo que eu sou bolsonarista, eu tenho minha opinião política. Minha opinião política é muito forte, eu guardo para mim, porque aqui não é o espaço para isso. Mas quando os caras têm comentários tão antagônicos, eu acho que eu cumpri meu papel, né? Beleza? Eu tinha que comentar isso com vocês. Bom, corote não, William, eu respeito. É super corotaço. Tava no meio, eu esqueci de encher. Pessoal, vamos para as outras funções do Banco Central do Brasil. Garantir o poder de compra da moeda, e aí tem esse equilíbrio cambial, né? E ser o depositário de moeda estrangeira, perfeito? E aí, quais são os nomes do Banco Central? Quais são os termos que o Banco Central ele adota, digamos assim, para ele ser conhecido como instituição financeira? Em primeiro lugar, ele é o agente financeiro do governo, mesmo com autonomia. Então, o governo ele precisa, por exemplo, ter as reservas internacionais, o governo ele precisa ter operação financeira com outros países, e é o Banco Central que guarda as reservas. Vocês assistiram o final do La Casa de Papel? Então, pessoal, sinto informar vocês que a final do La Casa de Papel conta meio que uma mentira, porque o Banco Central americano, há décadas atrás, acabou com a paridade entre o dólar e o ouro. Então, até algumas décadas atrás, um dólar americano correspondia a um percentual de ouro real que existia guardado lá no Banco Central americano. Isso se quebrou. Isso não é mais assim. Isso não é mais desse jeito. Então agora você tem a desvinculação e o dinheiro ele é mais virtual do que real. Então aquele final lá da Casa de Papel, quem não assistiu, não vou dar spoiler, mas aquilo não é mais assim. Mas se você tiver moeda estrangeira, se você tiver reserva de ouro, é o Banco Central que ele é responsável. E ele é o agente financeiro do governo. Uma outra definição do Banco Central do Brasil é que ele é a autoridade monetária do país. E ele é o banco dos bancos. Pessoal, por que ele é o banco dos bancos? Porque alguém aí já começou a trabalhar quando era adolescente e aí a mãe falou assim, vou guardar uma parte do seu dinheiro. Porque se eu não guardar, você vai gastar tudo com bebida. Alguém aí é casado e o marido, a esposa, companheiro, companheira, diz, dá um pedaço da... Dá um teco da grana, porque eu vou guardar, porque senão você vai gastar tudo. Então, quem faz isso é o Banco Central. O Banco Central do Brasil, para garantir que o banco não quebre, né, para garantir a estabilidade do sistema financeiro e para garantir que os bancos não emprestem tudo que é depositado nele, ele recolhe um percentual que gira em torno de 30%, né, um pouquinho mais, que chama-se reservas compulsórias. Se é compulsório, é obrigatório. Então, o que, que são as reservas compulsórias? É um percentual dos depósitos à vista que nós fazemos no banco, que é recolhido pelo Banco Central do Brasil para o banco ele ter uma segurança, inclusive, de pagamento de compromissos com os clientes. Isso chama-se reservas compulsórias. Um terço de tudo que a gente deposita no banco, o Bacen segura, o Bacen guarda para ele. Né? Depois ele pode devolver, mas para evitar que você tenha quebradeira. E aí existe o redesconto. E o que, que é o redesconto? É um empréstimo que o Banco Central faz para os bancos que estão quebrando. Para quê? Para que ele ofereça crédito, para que ele consiga ter lucro em cima do pagamento dos juros do empréstimo e ele conseguir sobreviver. Mas esse redesconto, que é um empréstimo que o Banco Central dá para os bancos, utilizando o dinheiro da reserva compulsória, é uma política punitiva. Para o banco chegar nessa situação, ele tem que estar muito mal. Ele tem que estar quase falindo. Então, é um empréstimo rápido, de tiro curto, emergencial, de curto prazo, e que ele cobra um juros muito alto, né? Na verdade, o redesconto, ele geralmente tem um juros maior que o do mercado,
né? Para você ter essa. Porque senão todo mundo pegaria dinheiro, porque senão o Banco Central ficaria dando dinheiro para todo mundo, né? Digamos assim. Então não é assim que funciona, né? Na verdade, o Banco Central, ele, como que eu posso dizer? Ele tem muita parcimônia nisso. O Banco Central, ele empresta com regras muito, muito pontuais. Beleza? Bom, pessoal, continuando. Eu vou agora. Ops, errei o layout. Eu vou agora começar a conversar com vocês sobre essa estrutura aqui, ó, sobre o Copom e a taxa Selic. Na minha humilde opinião, esse virou o tema mais importante para concurso público quando se fala de conhecimentos bancários. E se você que está aqui não estuda para banco, você não quer nem sabe do que se trata, você estuda para polícia, você estuda para outra área, fica comigo. Porque agora você vai entender o que está acontecendo com a economia brasileira. Você vai entender por que que está tão caro financiar alguma coisa. E você vai entender o que que o Banco Central está fazendo para tentar conter a inflação. Pessoal, o Banco Central do Brasil, ele tem várias estruturas e comitês internos, né? E existe um comitê muito importante do Banco Central, chamado Copom, Comitê de Política Monetária. E o Copom, o Comitê de Política Monetária, ele se reúne 8 vezes ao ano. E nessas 8 reuniões que ele faz por ano, ele tem 2 encontros em cada reunião. Então, no total, existem 16 encontros, perdão, existem 16 reuniões divididas em 8 encontros. Cada encontro, 2 reuniões. Só que tem uma reunião terça-feira e uma reunião quarta-feira. E por que que ele tem que se reunir na terça-feira, depois se reunir na quarta-feira? Porque na terça-feira é o dia de refletir, é o dia de conversar. E a quarta-feira é o dia de decidir. Pessoal, me respondam, por favor, e honestamente. Quando vocês precisam tomar alguma decisão importante na vida, vocês já tomam a decisão no calor do momento? Ou vocês respiram, refletem e tomam uma decisão depois? O que vocês fazem? Vocês agem como o Banco Central, debate, discute e com calma toma a decisão? Ou já vai tomando a decisão, depois se arrepende e depois volta? Insanidade total, loucura total, desequilíbrio mental completo. O que vocês fazem? Estou perguntando isso porque sabe o filme Poderoso Chefão? Tem o ensinamento do Dom Corleone. E por incrível que pareça, o Banco Central do Brasil se utiliza dos ensinamentos do Dom Corleone. O Dom Corleone, do Poderoso Chefão, ele dizia assim: se você quiser matar, no filme, né, no primeiro filme, o grande Marlon Brando, se você quiser matar o seu inimigo, não mata. Deixa ele acorrentado, guarda ele no armário, deixa ele lá amordaçado. Aí vai dormir. Dorme bem. Pô, quem que vai dormir bem com um inimigo trancado no armário? Mas enfim, você dorme, reflete, deixa a cabeça pensar, e no outro dia, se você acordar e quiser ainda matar o seu inimigo, aí mata. Mas pensa um pouquinho. Então, o Banco Central faz exatamente isso. Na reunião de terça-feira, deixa eu aumentar aqui para que vocês vejam. Os membros, são 9 membros, né? Como todo colegiado, né? Como qualquer colegiado que a gente tem, são membros ímpares por questões óbvias, né? Porque você precisa votar e na votação você precisa tirar o desempate. Então são 9 membros e esses 9 membros eles se reúnem na terça-feira para fazer a reunião de debate. E aí nessa reunião de debate, o que é debatido? Em primeiro lugar, a inflação e a taxa da inflação. Quem determina a taxa da inflação? Quem determina a taxa da inflação é o Conselho Monetário Nacional. Deixa eu só abrir um parênteses sobre o Conselho Monetário Nacional. O Conselho Monetário Nacional, como eu comentei com vocês, ele foi criado em 64. E desde então mudou muito a Constituição do Conselho Monetário Nacional. Ao longo dos tempos, ao longo dos anos, foi mudando muito a Constituição, porque afinal de contas você tem mudanças de nomenclaturas de ministérios, né? O governo Bolsonaro, por exemplo, ele mudou absurdamente a estrutura de ministérios.
Então, como que era a constituição do Conselho Monetário Nacional até 2018? Ele era composto de três ministros: ministro da Fazenda, ministro do Planejamento, Orçamento e Gestão, o famoso MPOG, e o presidente do Banco Central, que tinha status de ministro. Só que quando teve a reforma ministerial do governo Bolsonaro, você criou o Superministério da Economia do Paulo Guedes. Aí você não tem mais Ministério da Fazenda, você não tem mais Ministério do Planejamento. Esses ministérios, eles se tornaram secretarias executivas do Ministério da Fazenda, do Ministério da Economia. E aí quem hoje participa do Banco do Conselho Monetário Nacional, que é a estrutura superior do sistema financeiro nacional, é o presidente de nada, é o ministro da Economia, o secretário executivo da Fazenda, do Tesouro, e o presidente do Banco Central, que não tem mais status de ministro depois da autonomia, então só tem um ministro. Perfeito? E aí, o Conselho Monetário Nacional, ele decide a meta da inflação. E quando você decide a meta da inflação, você estabelece as regras, você estabelece o jogo, você joga o jogo. E quando você joga o jogo, quando você estabelece as metas, você diz para o Banco Central: ó, eu, Conselho Monetário Nacional, estou dando a meta. Você, Banco Central do Brasil, utilize suas ferramentas para garantir a meta. E aí tem a reunião de terça-feira. A reunião de terça-feira, ela faz exatamente isso. Ela estabelece exatamente esses parâmetros. Ela estabelece exatamente esses padrões. Ela discute a meta da inflação, estabelecida pelo. Ela discute a meta da inflação, estabelecida pelo Sistema Financeiro Nacional. Ela discute as contas públicas, as dívidas do governo, os compromissos do governo, aquilo que o governo tem que fazer. Para pagar conta, atividade econômica dos serviços, PIB, setor de serviços, setor de indústria, setor da agropecuária, importação, exportação, balança comercial, mas também discute o cenário externo. E o cenário externo, sejamos sinceros, sinceros, cenário externo tá brabo, né? Cenário externo é de guerra, cenário externo é de expectativa. Cenário externo é aquele que a qualquer momento você pode ter uma situação complexa aí do ponto de vista geopolítico. Perfeito? E aí ele discute isso na terça-feira. Aí eles dormem, dormem em paz, e na quarta-feira eles tomam uma decisão. Mas que decisão que eles tomam? Pessoal, olha só. É tão importante essa decisão da quarta-feira que uma semana antes da reunião da terça-feira, os membros do Copom ficam em voto de silêncio. E uma semana depois da reunião da quarta-feira, que é a reunião que se decide alguma coisa, eles também fazem voto de silêncio. E por que que eles fazem voto de silêncio? Porque cabe ao Copom decidir a taxa Selic, a taxa básica de juros para um dia da economia brasileira. E a taxa Selic, a taxa básica de juros da economia brasileira, ela define, é a mãe de todas as taxas. É a taxa das taxas. Então define quanto que você vai pagar para comprar um celular em 8 vezes. Define quanto que vai ser o valor do empréstimo. Define quanto que você vai pagar de financiamento imobiliário. Resumo da ópera. Define se o dinheiro ele vai ser mais barato ou vai ser mais caro. Só que aí entra uma questão importante. Então você entendeu a importância do voto de silêncio? Vai que um membro do Copom, ele diz assim: acho que o empréstimo vai ficar mais barato. O mercado quebra. O mercado vai entender isso como uma informação privilegiada. Então, eles precisam, não é que eles não falam nada, né? Eles só não podem falar sobre a taxa Selic, só não podem falar sobre economia, só não podem falar sobre a inflação. Perfeito? E aí eles decidem a taxa básica de juros na quarta-feira. Então, olha como funciona o esquema. Olha como é um esquema redondinho. Oito reuniões por mês, por ano. Eu acho que dá uma cada 2 meses e pouco, 3 meses. É oito por ano. Pessoal, então é isso, né? Vamos acompanhando aqui para a gente entender.
Os caras fazem voto de silêncio uma semana antes. Na primeira reunião, eles debatem, apresentam o quadro da economia. Aí eles dormem em paz, põem a cabecinha no travesseiro e na quarta-feira eles decidem. No final da reunião da quarta-feira, 8 reuniões ao ano, ó, isso aqui é do Banco Central. Essa ilustração aqui é do Bacen. Pessoal, eles declaram a taxa Selic. Se aumentou, se diminuiu. Ué, mas se eles estão em voto de silêncio, como é que eles vão declarar alguma coisa? Eles podem declarar a cada 45 dias. Eles podem declarar... podem não, né? Eles devem declarar a taxa Selic. Mas uma semana depois que eles liberam a ata da reunião. E por que que tem esse voto de silêncio da liberação da ata da reunião? Pessoal, olha só. O mercado ele faz especulações, né? O mercado ele fica especulando se a taxa Selic vai aumentar ou diminuir. E aí, você tem a declaração da taxa Selic, que já é um trauma, né? Já é um trauma para o mercado, já é um trauma para as indústrias, né? É um trauma você aumentar, mudar a taxa de juros. Mas aí tem o relatório, tem a ata da reunião. E na ata da reunião, eles debatem tudo aquilo que eles decidiram, que eles refletiram na terça-feira. Então, vamos supor que a decisão deles aumentarem ou diminuírem ou manterem a taxa Selic está baseada numa crise do mercado hoteleiro, está baseada numa crise do mercado de saúde. Se os caras declaram essa ata junto com a taxa Selic, a mudança da taxa Selic, é um caos, porque você tem duas crises para administrar. Então, primeiro você fala da taxa, primeiro você divulga a taxa, primeiro o povo sabe qual é a taxa, e depois você dá a ata da reunião. Perfeito? Pessoal, o que que a taxa Selic tem a ver com a economia, tem a ver com as nossas vidas e tem a ver com a inflação? Existem duas políticas macroeconômicas. Uma política chamada de expansiva, que incentiva as pessoas a gastarem, que incentiva as pessoas a comprarem, que incentiva as pessoas a se endividarem, adquirindo bens. E quando você tem uma política expansiva ou expansionista, você diminui a taxa básica de juros. A taxa de juros do Brasil, há muito pouco tempo atrás, estava em 2%. Era lindo você financiar. Era lindo você comprar alguma coisa em 60 vezes, porque a taxa estava baixa. E quando a taxa estava baixa, o dinheiro estava barato. Estava barato você pegar grana. Estava barato você pegar dinheiro. E aí, o que que acontece? Os caras, durante muito tempo, o Brasil, ele teve uma queda da taxa Selic, foi caindo, foi estabilizando, foi caindo mais, foi estabilizando, foi caindo mais, até que nós chegamos numa taxa de 2%. Política expansionista, política que incentiva o consumo, e aí o incentivo ao consumo é um incentivo ao mercado, o incentivo ao mercado é um incentivo às pessoas comprarem mais. Mas, pessoal, quando as pessoas compram mais, você tem pressão inflacionária, né? Por exemplo, se eu digo para vocês, ó, estou vendendo esse super galão corote. Todo mundo quer comprar? Aí eu vou aumentar o preço. Aí vai ficar um pouco mais caro. Tem a ver com a oferta e com a procura. Agora, se eu aumento o preço, faz uma pressão inflacionária. E a inflação, ela é meio que uma consequência natural de você decidir ter uma política expansionista. É natural, faz parte do jogo. Porém, tem um problema, né? O problema é que essa pressão ela estava controlada nos últimos anos, né? O Brasil ele conseguia controlar a inflação e mesmo assim ter uma política expansionista, mundo perfeito. Ok. Só que aí vem a pandemia. E a pandemia mudou as relações de consumo. A pandemia fez o dinheiro entrar menos no mercado. Nem preciso dizer quais foram as consequências econômicas da pandemia, porque você viveu a pandemia, né? E se você viveu a pandemia, você sabe muito bem quais foram as consequências. E aí a inflação começou a crescer, crescer, crescer no mundo todo. Os Estados Unidos, são um país acostumado a você sempre ter o mesmo preço das coisas. E eles meio que se vangloriam disso. Eles comemoram sempre você ter o mesmo preço das coisas. Os Estados Unidos estão vivendo uma inflação
de 5% no acumulado do último ano. Pessoal, 5% para os Estados Unidos é o caos. Os caras, eles estão acostumados a ter zero de inflação. O Brasil, ele está beirando 10% de inflação. A Argentina, ela está beirando 40% de inflação no acumulado dos últimos anos. Nem perto da mega hiperinflação dos anos 80 que eu comentei com você. Mas você concorda que é uma inflação que começa a preocupar, né? E aí nem adianta ficar aqui falando muito, porque você sabe o preço das coisas, né? Você sabe qual é o valor das coisas e como o valor das coisas está aumentando. Então você tem pressão inflacionária, e aí para tentar conter a pressão inflacionária, o que você faz? Você adota uma política restritiva. E a política restritiva é você cortar o crédito, é você diminuir o consumo das pessoas. O dinheiro começa a ficar muito caro. O dinheiro começa a ficar caro demais. E quando o dinheiro fica muito caro, quando o dinheiro fica caro demais, as pessoas tendem a poupar. As pessoas tendem a guardar o dinheirinho. As pessoas tendem a dar uma segurada na grana. E é óbvio, né? As pessoas tendem a dar uma segurada na grana para gastar menos. E quando você poupa, quando você gasta grana, quando ninguém compra o meu super galão, o que eu faço? Eu tenho que diminuir o preço. Não é certeza isso. Não é certeza que toda vez que eu aumento a taxa básica de juros, eu diminuo a inflação. Nós estamos vivendo esse problema hoje no Brasil. O Banco Central vai lá e aumenta a taxa de juros. Aí ele vai lá e aumenta de novo. Ele vai lá e aumenta de novo e a inflação não está descendendo. A inflação não está caindo. E se a inflação não está caindo, você continua aumentando a taxa de juros. Os juros para forçar as pessoas a não gastarem, para forçar as pessoas a não consumirem, para forçar as pessoas pouparem, para forçar a indústria, para forçar os serviços a diminuir o preço. É isso que está acontecendo no Brasil. Vocês sabem que no dia que teve a invasão da Rússia na Ucrânia, estourou, né, os juros na Rússia, que já estava alto, na verdade. Estourou mais ainda. E aí começaram a ter as sanções, né? Começou a ter todas aquelas consequências da guerra que vocês conhecem. E aí o Banco Central da Rússia aumentou a taxa básica de juros para 20%. Dobrou, era na casa de 10%, para tentar conter a inflação, para tentar segurar toda a pressão inflacionária. Perfeito? E o Brasil vive uma política restritiva. Bom, pessoal, para a gente. Aqui tem um conselho, né? Não vai dar para trabalhar. Mas para a gente poder finalizar, eu queria trabalhar, pelo menos, não sei se vai dar tempo, mas pelo menos duas questõezinhas. Porque são duas questõezinhas que deixam muito claro a função do Banco Central e como o Banco Central ele opera na política. Pelo menos essa primeira questão, o material de vocês tem as questões. Pelo menos essa primeira questão ela é muito didática. Essa primeira questão ela nos ensina muito, né? Ela nos explica muito como que funciona a cabeça do Banco Central, a lógica de funcionamento do Banco Central. Então vamos lá, vamos para uma questãozinha para pelo menos a gente tentar entender como cai na prova, porque a gente sabe muito bem que a prática é o critério da verdade. Então vamos lá, vamos para a leitura da questão. Vou deixar aqui em tela alta, né, para vocês conseguirem ler. Em um regime na qual a moeda é de curso forçado, o dinheiro é garantido pela confiança no órgão emissor. Ou seja, você tem que confiar no Banco Central do país. Neste contexto, a oferta de moeda desempenha papel importante, né? Você ofertar moeda, você ter política cambial. Analise as seguintes assertivas sobre este tema e assinale verdadeiro ou falso. Pessoal, essa questão é uma questão emblemática, é uma questão didática, para a gente começar a entender como que funciona o Banco Central e quais são as operações que ele pode fazer. A compra e venda de ativos pelo Banco Central, em troca da moeda, é um dos instrumentos do governo para controle da oferta da moeda, correto? Então você compra e vende ativos. E essa compra e venda de ativos é um elemento fundamental para a oferta da moeda.
Através da janela de redesconto, o Banco Central pode afetar a oferta da moeda, concedendo empréstimo aos bancos comerciais. Pessoal, pensem comigo. Eu sou um banco que está no limite. Eu sou um banco que não está tendo margem de manobra para funcionamento. Porque eu emprestei dinheiro para os que pediram, só que eles não estão pagando. Mas eu preciso pagar o lucro, né? Eu preciso pagar a lucratividade de quem investiu grana no banco. Então você tem um desequilíbrio. Você tem um baita desequilíbrio. E esse baita desequilíbrio ele tem que ser resolvido de alguma forma. Tem que ser resolvido por algum meio. E o meio que é resolvido é você emprestar dinheiro para os bancos. Então, quando o Banco Central do Brasil, fala Wesley, quando o Banco Central do Brasil empresta dinheiro para os bancos, através do redesconto, o que ele está fazendo? Ele está jogando dinheiro na economia. Ele está falando para o banco, vai lá emprestar, oferecer crédito. Oferece crédito e tenta se segurar, você está quebrando? Então, é óbvio, né? O redesconto ele tem essa relação. Tem essa relação direta, na verdade. Terceira questão, terceira afirmação. A modificação da taxa de redesconto não se presta como um instrumento de controle monetário. Pessoal, a última vez que o Banco Central ele alterou o redesconto foi há um tempo atrás, né? Uns anos atrás. E ele diminuiu 2%. Aí você fica pensando, né? 2% vai ajudar em quê? Ó, 2% de nada é nada. Mas 2% de trilhões de reais que os bancos manipulam é muita coisa. Então, quando o Banco Central ele altera 1%, quando ele altera 2%, você já tem uma situação muito boa de possibilidade dos bancos emprestarem mais dinheiro, e aí o banco tem que se virar, né? O banco tem que ficar esperto. Então, quanto menor a taxa de reserva compulsória que diminuiu, quanto menor os juros cobrados pelo redesconto, mais o banco pode manipular, mais o banco pode pedir empréstimo. As operações de câmbio nas quais o Banco Central compra e vende moeda e ativos da moeda estrangeira não afetam a oferta da moeda. Claro que afetam. Então, as duas primeiras estão certas e as duas últimas estão erradas. Alternativa C. Pessoal, essa próxima questão, eu vou fazer só mais essa. Essa próxima questão é uma questão de estrutura. É, estrutura de sistema financeiro nacional. Assinale a alternativa correta a respeito do sistema financeiro nacional. Alternativa A. As instituições financeiras, conhecidas por bancárias, são aquelas a quem se permite a criação da moeda por meio de depósito à vista. O que eu falei para vocês no começo da aula? Que as instituições financeiras, as bancárias, elas criam a moeda. Então está certinho. É função de criação da moeda. Mas vocês sabem, né, que para uma prova, as alternativas incorretas são bem mais ricas que as corretas. Então vamos para as alternativas incorretas. Corretoras, bancos de investimento e sociedade de arrendamento mercantil são exemplos de instituições financeiras conhecidas como bancárias. São todas não bancárias. Quais são as bancárias? Decoreba. Banco Comercial, Caixa Econômica, Cooperativa de Crédito e Banco Cooperativo. Então, essas que estão apresentadas aí não são bancárias. O banco... Então, está errado, né? Todas estão erradas, mas a gente tem que listar. A correta é a primeira. O Sistema Financeiro Nacional é constituída pelas instituições financeiras privadas. Está errado, né? Existente no país. O Banco Central do Brasil tem por finalidade básica a normalização, fiscalização e controle do mercado de valores imobiliários. Quem controla o mercado de valores imobiliários é a Comissão de Valores Imobiliários. Então está errado. Não é o Banco Central. Está errado. O Conselho Monetário Nacional desenvolve uma série de atividades executivas, tais como o recebimento de depósito à vista. Pessoal, as instituições da estrutura normativa não recebem depósito de ninguém, não fazem
nenhum tipo de atividade financeira. Quem faz isso são as de intermediação. Vocês já abriram conta no Banco Central? Não, né? Vocês já tiveram um cartão de crédito no Banco Central? Não, né? Beleza? Pessoal, muito obrigado por esse horário alternativo, né? A ficarem comigo até o final desse horário alternativo. São 9h30 da noite. 9h30, né? 20 para as 21h20, melhor dizendo. Muito obrigado pela presença, pela paciência. Amanhã tem revisão do Baza. Ô, Jorge, já vou responder. Amanhã, pessoal, a partir das 8h30 da noite, da manhã, tem revisão do Banco da Amazônia. E se vocês forem emprestar, é óbvio que vocês devem assistir a aula, mas todo mundo que está aqui estuda para banco, né? Se vocês estudam para banco, Caixa Econômica e outros bancos, então assistam a revisão também. Eu vou dar duas matérias na revisão, conhecimentos bancários e atendimento. Então assistam, porque vale muito, é muito importante, e para agregar valor, né? Ó, pessoal, para a gente finalizar, Rezendão, o Bacen pode dar palpite nas ações da... Então, na verdade, o Banco Central do Brasil, ele não opera o mercado de câmbio, não opera o mercado de capitais, não opera o mercado da Bolsa, de debêntures, mas de forma indireta influencia, né? Mas direta não tem assento, beleza? Pessoal, muito obrigado pela presença de vocês, muito obrigado pela paciência de vocês ficarem comigo até esse horário. Força e honra, encontro vocês lá no meu Instagram, encontro vocês nos eventos. Amanhã às 8h30 está todo mundo convidado para a revisão do Baza. Deixa eu pôr aqui a vinheta para terminar bem bonitinho. Abraços, força e honra. Até a próxima.